Globo, nós estamos de volta já já, a bola rola, estamos aqui no estúdio especial, mas agora Roger, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um movimento bacana aqui, vamos agora então aqui para a Arena, onde o repórter Carlos Pinto tem informações, ele já viu. Roberto, vocês estão percebendo? A galera já entrou, o clima agora é com vocês, é dentro de 50 lugares, abraço Luiz Roberto. Carlos Gil, grande abraço, é isso mesmo, Gil, a gente tem imagens, já temos a imagem daquilo que a gente denomina como cerimonial. São imagens ao vivo na Arena Corinthians. E nós temos a disposição tática do time desta forma. Taticamente o time é esse. No entendimento da FIFA, jogo recheado de craques dos dois lados. Então a gente fica naquela expectativa. Quem pode se destacar num jogo como esse? Autoriza, bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Corinthians. Bola com o Romero. Veja ele aí. Tentou o passe mais à frente. Já domina. Trabalhou. Linda bola. Vai chutar ou vai cruzar? Pode até bater pro gol. Já recupera a posse de bola. Dominou. O que vai fazer? Deu uma rifada de bola. Essa é uma característica, ó. Não precisa vir volante buscar o jogo. Sai com muita categoria, tem sido assim. Tava com a cabeça baixa. Ele não viu o companheiro mais livre. Da ideia é válida, né? Mas a outra seria melhor. Protege, domina. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Chega rasgando e tirando dali. Protege, domina. Boa bola. Vai se apresentando, vai fazendo as infiltrações. Ele bateu pro gol! Que bola, rapaz! Da falta. Mais uma bola longa. Vai se apresentando, vai fazendo as infiltrações. Bola com o Romero. Já recuperando a posse de bola, pede calma. Protege. Traz bem pelo meio. Vai se apresentando, vai fazendo as infiltrações. Recebeu em profundidade. E agora o juiz vai indicar o que ele vai fazer. Vai fazer o sinal da tela. Durante todo o tempo ele manteve o apito na boca e só não apitou. Então para mim era uma decisão que deveria ter sido tomada dentro de campo, que evitaria toda essa demora na análise do apito. E agora o juiz vai indicar o que ele vai fazer. Vai fazer o sinal da tela. Durante todo o tempo ele manteve o apito na boca e só não apitou. Então para mim era uma decisão que deveria ter sido tomada dentro de campo, que evitaria toda essa demora na análise do apito. Fundo da rede, sai para comemoração. Abre o placar para ficar com a bola.